Bom, andando na Computex, olha onde os ventos me levaram. Chegamos aqui no stand da Ultemo, é um stand bem pequeno. Eu conversei com a moça da Ultemo nos últimos 10 minutos, eu tinha muitas dúvidas e eu descobri algumas coisas bem interessantes. Bom, vamos passar disso aqui e começar pelo mais importante das importâncias, cara. Um agradecimento a Deepcool, Red Dragon e Gandias que possibilitaram a cobertura da Computex Taiwan 2019. Agora a Ultemo está fabricando um switch chamado V-Optical Switch, que é um switch óptico padrão. Eu não sabia, eu já sabia que ele estava sendo pesquisado, mas não sabia que ele estava disponível em 4 versões. É a mesma coisa que um switch tradicional, mas, deixa eu ver se dá para mostrar. Não tem aquela parte metálica interna, olha. Como é que isso aqui funciona? Ele passa a luz, na verdade assim, o switch aqui, ele pode ser até removido do teclado, se for o caso. A parte que registra o comando é tipo vamos botar, o emissor do sinal fica dentro da placa do teclado, e isso aqui só serve para tipo a luz passar e você apertar e detectar. Então isso aqui por si só já torna esses switches ópticos diferentes das tecnologias ópticas tradicionais. Então eles não têm que pagar aquele royalty, famoso royalty super caro para LK Light Strike, por exemplo. E eles também não têm que fazer uma tecnologia completamente diferente, tipo a Flaretech e aquela outra que usa o LED do próprio teclado para fazer detecção. Então eles mandaram muito bem isso aqui. Tá, depois a outra pergunta que eu fiz, que eu imagino que seja uma curiosidade de todos, é que por que mudou dessa versão aqui, ó, para essa daqui? E eles oficialmente chamam essa versão de Ultemo V2 ou Mark II, né? No Brasil a Red Dragon chama de Mark II. E na verdade ela falou que é o seguinte: ela deixou entender que essa versão aqui é melhor em termos de qualidade, mas a questão principal da mudança é justamente o que eu falava. Essa versão aqui ela deixa a tecla mais firme, a tecla ela vibra menos, ela dá menos wobble, por assim dizer. E de acordo com ela tem mais proteção contra a poeira. Então a poeira não entra ali na parte de dentro e dá menos problemas. Então ela falou que existem essas duas versões disponíveis, tá? Essa versão aqui não vai substituir essa daqui de vez. Ela falou que tem pessoas em outros mercados que preferem essa versão e tem pessoas como eu que preferem essa versão. E no futuro temos essa versão. Mas a descoberta real, oficial, foi que a Red Dragon faz todo tipo de coisa, cara. Olha lá, codificadores para mouse e outras coisas, eu suponho. Touch Key Switch Series, I don't know. Ela faz interruptores de mouse. Switches tácteis. Switches de deslize. E aqui tem alguns teclados que não são da Ultemo em si, são da Matias, pelo que ela falou. A Matias trabalha com eles e ela faz esses teclados e implementa, né? Aqui tem alguns outros switches. O Ultemo azul, padrãozão, clique, vermelho, que é um switch linear mais pesado. Era pra ser um brown aqui. Tem um brown aqui, que é um switch tátil sem barulho. Tá aqui, ó, várias versões de switches. E vamos terminar do lado de cá. Tem algumas explicações. Na verdade eu só vim pro lado de cá mesmo para mostrar isso aqui, ó. É um negócio que eu meio que tô pensando em surrupiar. Será que eles sabem a palavra surrupiar? Será que não, né? Aqui, ó, um extrator de cap. Tem um clique aqui na ponta. Então, gente, esse é o stand da Ultemo aqui na Computex. Tem bala ali se vocês quiserem. Não acabou. Tem isso aqui, ó. São switches que eles chamam de switches da Alps. De acordo com ela fez uma explicação que eu achei meio esquisita. Ela falou que esses switches aqui são mais utilizados em teclados pelo trabalho, entendeu? O primeiro aqui é um switch que faz clique, ó. E os dois de baixo são switches lineares. Esse aqui tá mais pesado, esse aqui mais leve. Tá? E aqui tem alguns teclados da Matias. Deixa eu só confirmar se é da Matias. Mano, essa música do lado tá me surtando.
Metias, tá vendo? Alguns low profile, membranão. E esses aqui utilizam esses switches da Alps. Legal, né? Então, por fim, agora é isso. Ansioso, e eu espero que vocês também estejam ansiosos para ver esses switches de ativação óptica, ou Temo V-Switches. E agora a gente já sabe qual é a da história do Temo Mark II, né? Boa melhoria da Ultemo aí. Então, galera, esse foi o stand do Ultemo na Computex Taipei 2019. Continue nos acompanhando para mais novidades. Até mais!